Fala pessoal, bom dia, arroba seu móvel de madeira com mais um móvel sendo finalizado aí. Esse aqui em específico é uma cama escritório em madeira maciça. Aí aqui vai ter a mesa de escritório, a pessoa sobe por essa escada, a cama aqui em cima com bistrado, tá? Ele tem essa gradinha de proteção, quem quiser retirar, remover essa grade pode, tá? E a medida dela aqui, ó, ela vai ter 1,90m de largura, vai ter 1,80m de altura e 90cm de profundidade na parte interna. Se você for contar de ponta a ponta daqui até lá, de comprimento, vai ser 2m, tá? E da ponta daqui até a ponta do fundo vai ser 1m, beleza? Então a gente sempre tá somando a parte interna. Acabamento fantástico aí, excelente custo-benefício, todo em madeira maciça, diferentemente desses móveis aí em MDF ou de qualidade ruim. Isso aqui é móvel que dura a vida inteira, tá bom? Então quem quiser adquirir esse tipo de móvel com a gente ou tiver algum projeto personalizado, a gente fabrica também móveis personalizados, tá? Vou deixar o nosso Instagram aqui na descrição nesse vídeo e os nossos links úteis, nossos contatos para quem quiser entrar em contato conosco. Nosso WhatsApp é 16 981 14 28 23. Se você ainda não segue a gente nas redes sociais, vou deixar o nosso canal do Telegram aqui, se inscreve no canal, ativa o sininho para ficar por dentro das novidades que a gente publica lá diariamente, tá bom? A gente publica o nosso dia a dia, nossa produção. Quem tiver interesse aí é só entrar em contato, beleza? Obrigado a todos e até a próxima.